Nos milhares de universos que existem, as entidades vivas buscam a perfeição, mas algumas almas ficam tão poderosas que, iludidas, causam um grande transtorno a toda a harmonia universal. O Sr. Vishnu, então, aparece em diferentes formas para restabelecer a paz e o equilíbrio do universo. Muitos conhecem a palavra Avatar. Ela significa literalmente aquele que descende. Ou melhor, quando o Sr. Vishnu percebe que há um desequilíbrio, ele próprio desce sob a forma de diferentes seres do universo. Existe uma infinidade de avatars, encarnações do Sr. Vishnu, mas irei listar apenas as 10 principais. Hoje veremos o Sr. Vishnu apareceu em sua sexta encarnação como Parashuram, um guerreiro com machado. Ele era filho de Jamadagni e sua mãe chamava Renuka. Ele recebeu o machado depois de realizar muitas penitências para o Sr. Shiva. Ele é o primeiro Brahmana Kshatriya, ou melhor, é o primeiro sacerdote guerreiro que é descrito nos Vedas. Um rei chamado Kartavirya Arjuna e seu exército visitaram o pai de Parashurama, e o santo tentou alimentá-lo com um leite vindo de uma vaca divina chamada Kamadeno. O rei exigiu a vaca, mas Jamadagni recusou. Enfurecido, o rei tomou a força e destruiu todo o ashram. Parashurama então matou o rei e destruiu todo o seu exército. Em vingança, os filhos de Kartavirya Arjuna mataram Jamadagni. Parashurama prometeu matar todos os kshatriyas, todos os guerreiros da terra, 21 vezes seguidas. E por onde ele passava, ele criou rios de sangue. Por fim, seu avô, chamado Rishi Rukshika, apareceu diante dele e fez ele parar. Parashurama é um Chiranjeevi, ou melhor, imortal, e acredita-se que ele esteja presente até hoje nesse planeta, num local chamado Mahendragiri. Lembrando a vocês que isso é apenas um resumo. Caso você tenha curiosidade, procure o Srimad Bhagavatam, uma obra muito antiga que conta todos os detalhes sobre essas encarnações.